Tá forte a batalha, é batalha. Isso aqui é pra ter vinho, eu quero ver tentar a sorte. A batalha, é a batalha. Abaixa um pouco o bicho, por favor, eu aumento mais. Só que se eu dropei, mano, isso aqui é clássico. Porque de ponto faz a rima, sabe, já te ganhou. Aí, realmente você é sequela. Eu falo e repito, vai ganhar porque tá de panela. Não, não vai ganhar porque tá sem a panela. Porque de ponto que chega fazendo freestyle, você é um sequela. Mas sabe, realmente, essa é a verdade. Esse é o dropei que não rima, vem de rima, só bota agressividade. Ele vai falar assim, vai falar grosso. Mano, realmente isso daí não é legal. Realmente, mano, isso não é legal. Ele vai falar grosso e depois vai se indagar no instrumental. Amigo, realmente de freestyle. Que adianta engrossar a voz se te faltar a punchline. Aí, realmente, na moral, não dá o show. Só tem agressividade, mas te falta método e flow. Boa rima, mano, te falta estudo, te falta conteúdo. Te falta tudo isso que eu tô te dizendo. Realmente, mano, você não tá evoluindo. E cada vez que eu tô te vendo, o seu nível só vai descendo. É claro que não, porque cê sabe que esse mote é muito fácil. Mano, cê entende, só o fim do livro, cê só o prefácio. Eu te respondo que é meu talento. Cê julga muito quem tá na tua frente, começa a olhar pra dentro. Então vou te gastando, pode pá, é isso que vai falar. Eu acho que o teu papo hoje tá mandadinho. Panela, esse menino tá maluquinho. Se baixo na rima, realidade, artificial, desenho, escolhe. Mano, tá ligado, instrumental, desenho na tua cara, formando em desenho industrial. O que você quiser, você pode escolher, mané. Mercado, arma com as consequências que cê falar. Porque no final desse instrumental, cê tá doido pra que eu esteja no chão, mas é o de Porto que tá lá. Então tá legal, vai lá buscar a sua vergonha. Não vim aqui falar apenas pra fumar maconha. Não falo do mano carioca pra ganhar grito, eu falo dele. Porque tá dentro de mim e é meu grito. Brasil! Brasil, Zinho! Vocês fizeram barulho bonitão, bonitão mesmo, papo reto. Mas esse cara merece barulho de novo. Faz barulho aí, mano. Caralho, parabéns aos dois MC, muita qualidade. Imagina o que vai vir na final. Votação primeiro round que volta pra um, não volta pra outro. Tá ligado? Começando por quem terminou, meu mano dropei do meu lado esquerdo. Quem gostou do freestyle do meu mano dropei do meu lado esquerdo, bota a mão pro alto e faz barulho. Quem gostou do freestyle do meu mano de Porto do meu lado direito, bota a mão pro alto e faz barulho. De Porto. Dropei. Ficou bem claro, dropei primeiro round, pode soltar os 45 segundos por segundo. Qual foi? Não, pô, dropei e volta, mano. É desse jeito que eu vou começar. Só pra te responder e também explicar. É porque você falou que eu não tenho punchline. Você é só o punch, eu sou MMA. Então tá legal, mano, faço RAP. Você é só o Bellator, porque é o UFC. Então tranquilo que eu explico pra você. Esse octógono não sobra nada de você. Então volta pra Porto, que você é o de Porto. Eu falo pra você, não vou te mandar tomar no cu. Porque eu te respeito, você é garoto. Só que você é o de Porto e eu sou Liverpool.
Então vamos voltar pra realidade. Ipa, toma mano que eu vou te explicar. Cê vai reclamar, cê vai rebater. Só que não é ping pong, você é o SBT. Sou o disco de Tchong. E você só vê na bola azul. Cê não entendeu, meu mano, não é zona sul. É em todas as zonas que eu falo da labuta. É em todas as zonas, respeito ao enviado e até as putas. Tchong, mano, do Ping Pong, é profeta de Irajá essa. Ó, primeiro cê falou de livro aqui sem hipocrisia. Vai pra biblioteca aqui do meu verso, nem Deus te livraria. Aí, só pra começar, rima é rara. Porque de ponto hoje vai quebrar a sua cara. É Liverpool, a rima é rara. Cê toma uma pancada, então amigo é uma livre empurrada. Aí, você não pega, a rima é rara. Com a livre empurrada, cê não cura com uma livre empurrada. Aí, cê vem, então pode pá, amigo. Cê sabe fácil de improviso, porque cê tá ligado, mano, né, pirâmide. Você vem pra ser mané, de ponto vem pra ser Mohamed. Aí você não pega aí, rapá, fã, porque cê não levanta do seu sofá. É diferente, mano, eu vou te falar, igual pro Jota, prefiro um precipício pra me ensinar a voar. Aí, é diferente, mano, pode crer, porque de ponto faz a rima no currículo, voltando até falar de livro, igual na capa do livro, hoje de ponto que sai com título. Barulho do Instituto Rock! Meu Deus do céu, o bagulho tá ficando de verdade, né, rapaz? Ela tá começando a pegar a visão da energia que tem que ser, pô. Começando por quem terminou o segundo round, quem vota pra um não vota pra outro. Quem gostou do meu mano de Porto, do meu lado direito, bota a mão pro alto e faz barulho, família. Quem gostou do freestyle do segundo round do meu mano Dropi, bota a mão pro alto e faz barulho, família. Dropi. De Porto. Terceiro. Vai seguidor de Porto, galera. Você gosta também, né? Terceiro. Tu vai, só gosto de botar trilhas aí, né? Pode soltar o beat. De ponto faz a rima aqui no free. Falei de Mohamed, te ganho aqui, te ganho ali. Meu mano, independente e aliado. Só que se houver sempre chegar, fala de Mohamed alienado. Entendi, sou improvisador. Aí tu não ganha nem com Salvador. Então já deixa quieto que eu sou abstrato. Enquanto você sempre é a mesma merda nesse quadro. Porque de ponto faz a rima boa. Cê fala de Salvador, você é Bahia em pessoa. Aí, cê sabe a rima é rara. Falei de Bahia e seu freestyle cê comprou no Guanabara. No Guanabara eu tô assim. Nossa, que original. Palmas não, tô com ti. Legal, não é desse filho. Quer cê sabe que de ponto faz aqui o freestyle, mano, porque cê sabe no freestyle, cê é geração Free Fire, sou geração Crossfire. Meu Deus, mas deixa quieto que os problemas não são meus. Só que o seu problema é que você é moleque, esses papinhos de merda até com o show do Art Rap. Tá, e aí? O que teve a ver isso com o assunto, amigo, no Free? Aí, realmente pode pá. Cara, cê não vai conseguir me ganhar nisso se ele forjar. E se eu te forjar essa trilha, claro que não, teve fogo de cara. Eles rimaram, foi pura ideologia. E você não consegue mandar nem 1%. Por isso que por você, eu nem sento. Mas vocês não, com certeza vocês não viram a mesma batalha aqui, não. Não viram a mesma batalha que eu... Calma aí. Na moral, só quem ouviu esse nível de batalha, com todo respeito, faz barulho pra batalha aí, com todo respeito. Que
isso. Parabéns aos dois MCs pelo segundo round. Votação do segundo round, quem vota pra um, não vota pra outro. Terceiro round, quem vota pra um, não vota pra outro. Começando por quem terminou, foi meu mano Dropê do lado esquerdo. Quem gostou do meu mano Dropê, só o terceiro round. Bota a mão pro alto, que faz muito barulho, família. Quem gostou do freestyle só do terceiro round do meu mano de Porto, bota a mão pro alto, faz muito barulho, família. De Porto. Dropê. Eu acho que deu... Posso me pedir de mão, mano? Eu vou pedir mão porque eu achei que ficou muito parecido. Eu senti a leve impressão que foi Dropê, mas vou pedir mão pra ser o bagulho mais correto, tá ligado? É a primeira vez que eu pedi deu mais, tá ligado? De força, né? Segunda, mais Dropê. Quem gostou? Só do terceiro round do meu mano Dropê. Bota a mão pro alto e permanece pra eu fazer a contagem, família. Dropê. Um, dois, três. Isso é uma mão? Não. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 votos, Dropê. Quem gostou do meu mano de Porto, bota a mão pro alto e permanece de Porto. Já votou, pô? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Cara, por que que eu não brinco com vocês, galera? A batalha foi alto nível, mano. Mas enfim, contagem de mão. Eu Dropê classificado para a próxima fase.